Agora sim. Sacanear ele, ele é um mortal. Que mortal, vai furar esse mortal aí. Quase deu de cabeça no barco. Ai, ai. Chegar mais perto, porque essa câmera pega longe. Ah, se perder a aliança aqui, fodeu, né? Aí, agora sim. Tá piscando o Vlad aí, né? É, então tá gravando. Tá frio ainda, né?